Já dizia o grande escritor Henry Miller que o homem eternamente preocupado com o problema dos outros ou não tem problemas próprios ou é incapaz de enfrentá-los. As imagens que nós vimos no começo da rodoviária de São José dos Campos, depois das ações desastrosas do atual vice-governador lá na Cracolândia, em São Paulo, que está não só espalhando a Cracolândia por todo o centro da capital, levando insegurança, aumentando a criminalidade e destruindo o comércio local, como exportando parte desses usuários para outras cidades, como o caso de São José dos Campos, que vai se apinhando de dependentes de drogas por todos os cantos e, com isso, aumentando os índices de insegurança em toda a cidade. Entretanto, em vez de resolver os próprios problemas que ele criou, parece que o vice-governador está mais preocupado em desviar o assunto e criar cisânia com o povo do Norte e do Nordeste do Brasil. É o que se depreende da atual postura e declarações do atual vice do Tarcísio, segundo o Poder 360, sempre indo na contramão de outros estados em vez de defender o interesse do estado de São Paulo. Em vez de ele estar ali na reforma tributária defendendo o que seja melhor para o estado de São Paulo, como depreende-se da matéria, está mais preocupado em prejudicar Norte e Nordeste do Brasil. Aliás, o que as pessoas fingem não ver é que se não fosse o povo nordestino, do norte e de todas as regiões do país que migraram para São Paulo e ajudaram com isso a transformar esse estado num grande estado, São Paulo não teria chegado onde chegou. Entretanto, por conta dessa política da mesquinhez, do aumento da desigualdade, São Paulo só vai perdendo espaço ano a ano. E não é porque os outros estados estão recebendo benefícios em detrimento, não. São políticas equivocadas de extrema direita que sempre buscam a divisão. Vou dar um exemplo. Nos últimos 4 anos, Bolsonaro da direita com Bolsonaro e Dória no estado de São Paulo, houve um aumento de 44% na pobreza. Ou seja, para ficar mais fácil você entender, se antes nós do Bolsonaro nós tínhamos 2 pessoas pobres, nós passamos a ter 3 praticamente com essa dupla no poder. E o Tarcísio e seu vice só fazem aumentar esse problema ao transformarem o pobre no inimigo do Estado, como nas ações que tem feito aí na educação pública, tentando sucatear de todas as formas a educação pública do Estado, e quem depende dela são os mais pobres e os trabalhadores, como na insegurança no setor público que foi espalhada com essa política de retaliação, de transformar o pobre em inimigo, como essa situação absurda aí da tal Operação Escudo, que a pretexto de vingar a morte de um soldado, o que já demonstra uma incompetência na gestão da atual polícia, que não preparou, não criou condições para que essa pessoa não se tornasse um alvo fácil de criminosos, mas em vez de investigar e pegar o criminoso para que toda a sociedade o apoiasse, não. Transformar uma comunidade inteira em criminosa, invadiram casas, desrespeitaram a privacidade das pessoas, humilharam mulheres, crianças, homens, mataram pais diante de filho. Um absurdo, uma atrocidade só, que só mostra que para essas pessoas existem 2, 3, 4 classes de cidadão. Ou seja, a lei não existe para todos e não é igual para todos no estado de São Paulo sobre a égide da extrema-direita do Tarcísio de Freitas. Isso é muito ruim, porque se as pessoas não entendem que a lei é para todos, por que elas passariam a respeitar a lei? Essas situações que esses caras criam geram só instabilidade, geram só divisão, só ressentimento, porque eles sobrevivem desse ressentimento, sobrevivem desse medo. Entretanto, se o estado de São Paulo quer voltar a ser grande, precisa mudar esse tipo de comportamento. Não dá para aceitar mais gente que vai ali para resolver um problema, aumenta, como no caso da Cracolândia, mas em vez de buscar soluções humanizadas, soluções que resolvam o problema e não dobrar a aposta naquilo que já não deu certo, fica caçando mais problemas com outros estados, como se o problema sempre foi os outros. Bem como característica dos Minions, que o problema da vida deles não dá certo, é um comunismo imaginário que só existe dentro da cabecinha limitada deles. E aí, o que vocês acham de mais essa postura desnecessária de agressão contra o povo do Nordeste, o povo do Norte, perpetrada aí por membros do governo do Tarcísio, sem qualquer necessidade? Deixa aqui o seu comentário, se inscreva no canal, senta o dedo para compartilhar.
Não esquece de deixar seu like e vamos juntos continuar enfrentando esses que querem dividir o nosso Brasil, porque é juntos que nós vamos conseguir levar prosperidade para todos.